You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises, you know I'm too generous. Now I've learned to never help you out, 'cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now, a little stronger now. Salve, salve, amigo nobre! Hoje tô aqui começando mais um vídeo, praticamente um dos últimos vídeos do ano. E, mano, vai ser o vídeo mais feliz que eu tô fazendo em 2020. Vocês já viram pelo título, já viram pela thumb, já viram por tudo. E, mano, sim, a minha nova moto chegou. A moto que eu queria comprar lá em abril. O Renato falou: Gui, calma, espera, nós vamos fazer um bagulho da hora. Acabei ganhando R3, acabei vindo muitas coisas. Comprei o Jetta, comprei minha câmera dos meus sonhos. E hoje, mano, nos 45 do segundo tempo, a nossa moto nova chegou, rapaziada. Eu pensei que não ia conseguir esse ano, só que graças a Deus o Ross é um cara, mano, que trabalha muito, ele é por tudo pelos clientes, tá ligado? A nossa amizade em si também, mano, ele é muito foda. E eu quero mais uma vez agradecer. O canal do Ross vai estar aqui na descrição. Vai lá, mano, dá uma moral. Fala que, mano, eles fizeram o impossível e o possível pra poder estar aqui hoje. E essa moto aqui vai ser uma moto que vai continuar comigo por um bom tempo, porque, mano, é a moto dos meus sonhos, tá ligado? Quando eu vi o Renato pela primeira vez com uma moto dessa, eu já, mano, quis um bagulho desse, só que eu tinha 16 anos, não tinha experiência, não tinha condições. Só que hoje, mano, o papai do céu abençoou, a gente tá trabalhando bastante, a gente tá correndo atrás. E, mano, a gente conseguiu a nossa belíssima XJ6, meu amigo. Essa aqui é a mais nova moto do canal, rapaziada. Uma XJ6 2018, azul. Azul com detalhezinho verde, tá ligado? Um verde forte. E, mano, essa moto aqui, ela é linda demais, mano. Tipo, eu não tô acreditando. Eu acabei de sair da casa, vim aqui pra um lugar que fez parte da minha infância. Eu morava, mano, atrás dessa igreja aqui, tá ligado? Eu morava numa casinha de madeira. A gente morava meio que de favor pela nossa avó. Mano, foi tipo um tempo difícil, tá ligado? E hoje eu tô aqui na mesma pracinha que eu já caí dessa árvore aqui, eu já caí daquela ali, eu soltei muita pipa aqui, namorei muito nesse banco aqui. Uhum. É, fi. É. Não, mas é sério, tipo, mano, a gente tem história aqui, né, nesse lugar que a gente morou. Eu tenho história em tudo que é lugar, tá ligado? E hoje eu vim especialmente aqui com a minha moto nova, porque é a moto dos meus sonhos, pra mim poder tá fazendo esse vídeo aqui. E, mano, tá num lugar que eu gosto, tá ligado? Um lugar que eu acho, me sinto bem, mano. Tipo, eu estudei, vontade, mano, né? Você fica vontade. Eu estudei aqui, mano. Eu estudei aqui por anos. E hoje eu venho aqui com a minha moto nova. Eu lembro que eu dava grau aqui de bicicleta, que aqueles. Pega quando você coloca o copinho aqui no pneu e faz. Ah, não, não, agora, filho. Boa noite. Ligado. Era só rolê de bike. E hoje, Horizonte J6. E, mano, eu só tenho a agradecer, sabe quem, mano? A vocês que estão aqui todo dia às 10 horas da manhã tem um vídeo novo, todo dia acompanhando, todo dia dando like, todo dia compartilhando os vídeos. E, mano, já vamos ligar a moto, que eu vou ficar agoniado, filho. Mano, olha esse som, velho. Olha isso. Não, vem cá, Coronado. Rapaziada, eu tô num ciúmes com essa moto, sem noção. Mano. Eu tô em choque, mano. Eu tô em choque. Eu não tô acreditando que essa moto aqui ainda é minha, tá ligado? Eu não tô acreditando que esse bagulho. Um robozão desse, agora eu vou ir no rolê com os moleques. E ó, seguinte, já vou falar nesse vídeo aqui. Eu estou indo pra Porto Rico, mano, de moto? Amanhã com a XJ6. Sem experiência, sem nada. Mas claro, eu vou com todo o cuidado do mundo. Eu não vou fazer loucura, porque, mano, não tem experiência. Aqui, ó. Olha a experiência aqui na mão aqui, ó. Eu vou devagar, eu vou com cuidado, tá ligado? Eu vou, mano, no meu time, tá ligado? E as malas, velho? Tudo no braço. Você vai levar, você vai levar. Eu me ferrei. Mano, seguinte, agora, rapaziada, eu quero sentar um pouquinho com vocês. Eu quero curtir um pouco a moto também. E, mano, contar um pouco de tudo que aconteceu, porque muita gente pode pensar assim: ah, mano, ele tá ostentando com a moto aí, não sei o quê. Não, nunca foi ostentação, eu nunca quero que seja. Eu quero que seja uma motivação pra vocês, tá ligado? Rapaziada, seguinte, sentei aqui com a minha motinha. Mano, eu não tô acreditando que essa moto é minha. Eu já andei em Hornet, já andei em XJ, já andei em Tiger. Só que nunca é a mesma coisa, porque, mano, o bagulho não é seu, tá ligado? Mas agora quando o negócio é seu, é totalmente diferente, mano.
É diferente, é uma vibe louca. Eu tô falando pro Coronado faz um tempo. Coronado, compra uma motinha, mano, pra você curte o rolê com nós. Verdade. A minha maior decepção, sabe o que foi? Eu tinha uma 150, não aguentava no rolê. Ganhei uma R3, quando eu comecei a aguentar, eu fui lá e me acidentei. E isso foi um baque tão grande pra mim, rapaziada, porque eu pensei que eu nunca, nunca mais ia andar de moto na minha vida. Eu fiquei traumatizado. Foi, tipo, uns 2 meses aí, mano, de cama ruim. E quando eu andei com a R3 de novo, foi um bagulho surreal. Comecei a me animar. E aí, sabe o que eu andei? Na XJ6, do sorteio do Rê. Mano, quando eu andei na XJ6, foi, tipo, um empurrão pra mim comprar minha moto, tá ligado? Tipo, eu senti que aqui, que essa moto aqui era certa. Isso que eu queria uma XJ6 2012. O Rossi falou, Gui, não tem. XJ6 2015, não tem. Não, tem uma Hornet aqui. Não, não quero Hornet. Não, apareceu uma Tiger. Não quero Tiger. Aí, pum, dia 20 e pouco. Apareceu a XJ6, mano, a mais nova da loja, a mais nova da casa. Não tem nenhuma moto mais nova que essa aqui. Ela tá com, sei lá, 30 mil caminhões rodados. É 2021 essa moto? Não, essa moto é 2018. 2018. Tipo, é a última linha da XJ6. Não, não, ah, última linha. Não tem mais. Parou. Caralho, é a mais nova mesmo, então. Essa aqui é a mais nova de todas, rapaziada. E uma bagulho que nós tava brincando aqui, que eu andava de bicicleta por aqui, rapaziada, mas isso é verdade. Eu fui, sei lá, do meu 5º ano até o 3º ano de bicicletinha, tá ligado? Eu levava minha namorada no cano da bike, nós ia. E eu sempre sonhava. Mano, você falava, um dia eu quero ter uma moto grande. E ficou tipo no sonho, tá ligado? Fiquei no sonho, só que eu trabalhei muito, mano. Me dediquei, 2020 foi um ano aí que foi muito conturbado, mas foi um ano que mais me gerou coisas boas na vida, tá ligado? É, consegui o meu carro, consegui minha moto, consegui coisas pro meu trabalho, consegui jet. Estrutura, consegui meu jet ski, mano, que tá lá em Porto Rico. Não consigo mais, a gente tem nossa casa em Porto Rico hoje, que a gente curte demais, a gente gosta de estar naquela vibe, tá ligado? E agora, no finalzinho de tudo, mano, já pra virar o ano, nossa moto nova, tá ligado? Tipo, agora não tem muito o que eu comprar. Agora, ou só vai ser, tipo, um carro novo mais pra frente, ou, sei lá, mano, lançar minha casa, que um dia eu quero comprar minha casinha, eu quero morar com meus amigos por mais uns 15 anos, mas eu quero ter uma casinha, mano, tipo a casa dos jogos, tá ligado? Que você chega lá, todo quarto tem videogame, todo quarto tem computador, todo quarto tem tudo. E hoje, a gente tá aqui, filho, no lugar que eu sempre sonhei, no lugar que eu sonhava, no lugar que eu comentava com meus amigos dos meus sonhos. E hoje a gente tá aqui realizando um deles, mano, tá ligado? A gente tá aqui, eu lembro que o Renato vinha aqui comigo pra gente poder brincar, soltar uma pipinha, tá ligado? Já enrosquei muita pipa aqui. E hoje tô aqui, mano, pra fazer um vídeo dessa belezura. E eu falo pra vocês, mano, eu falei no vídeo da R3, você tem que sonhar, muito. Você tem que ser um sonhador. Só que você não pode deixar só no sonho. Você tem que correr atrás e batalhar. Porque um cara que vive só do sonho, ele só vai estar no sonho. Agora, se você corre atrás, mano, o bagulho acontece, tá ligado? O bagulho vai, o bagulho realiza. Não deixa ninguém falar, nunca deixa ninguém te colocar pra baixo, mano. Porque essas pessoas, elas não vão pra frente. E você vai. Mano, quantas vezes eu ouvi não, quantas vezes eu ouvi risada, quantas vezes falou que não ia dar certo. E hoje, mano, tô aqui, ó, mostrando, deu certo. Papai do céu abençoa, graças a Deus. Ele tá aqui comigo sempre. Todo dia eu oro pra ele, todo dia eu peço a Deus. Tô com pessoas maravilhosas à minha volta. Meus amigos, mano, me apoiam demais. Eu falei que queria uma moto grande. Eles falaram, Gui, você tem certeza, mano? Você machucou com uma moto? Se é isso que você quer? Eu falei, mano, é meu sonho. Então eles foram lá e falou, Gui, corre atrás, mano. Vai, você vai realizar, tá ligado? O bagulho é seu. E hoje nós tá aqui, mano, de xijotão. Mano, história da família, né? O Rê teve uma XJ6 em 2012, agora tem a 2018. E nós vamos transformar uma nova história, tá ligado? Nós vamos fazer uma nova história com essa moto aqui. Eu espero que ela, mano, fique aí por muitos anos. Eu gosto muito da cor dela, porque ela me lembra muito, mas muito a R3, mano. Ela é tipo... Verdade. Se eu desmontar, deixar a R3 sem as carenagens, ela é igualzinho a XJ6, mano. É surreal, tá ligado? Surreal. Nossa! Galera, vocês têm noção, mano. Esse aqui é o dia mais feliz da minha vida, filho. Ai, papai do céu. Coronado, é a moto, eu mano. Eu tô vendo que tá feliz. Pagou o almoço hoje. Paguei. Você tá sossegado. Hoje eu paguei. Tá felizão. Eu paguei 300 reais de almoço. Eu falei, mano, eu quero nem saber, vai. Se for, eu tô feliz. Ai, eu tô feliz. Tava desse jeito, eu tô feliz. É, pode... Mano, pode cair o mundo hoje. Hoje ninguém, nada pode me abalar, mano. Nada, nada, nada. Ninguém vai me abalar hoje. Nossa senhora, filho. Sabe que eu lembro? Dos rolês que o Renato ia pra São Paulo. Ele, o Mike, o LN. E os caras, mano, roletava de moto a milhão. E hoje é eu que vou roletar, filho. Mas uma coisa que eu quero falar... É, filho, agora uma que eu quero falar aqui pra vocês, rapaziada. Vou falar um pouco da moto também. Eu não entendo muito, porque eu não sou esse cara que fica correndo atrás. Ela é uma Yamaha XJ6 2018. Ela tá com exatamente, ó... Vou mostrar aqui pra vocês. Ela tem 30 mil km rodado. Tipo, mano, ela tá a zero praticamente. Ela é da cor azul com os detalhezinhos verde. O Rossi desmontou ela inteira, tá ligado? Ele puleu ela inteira. Os pneus são novinhos, tá ligado? Novinho, novinho, novinho mesmo. A gente colocou o mesmo pneu que sai da fábrica pra, mano, ficar o mais original possível, tá ligado? E seguinte, mano, pra me matar à vontade, eu vou dar um rolezinho com a moto por aqui, mano. Eu vou dar um rolê aqui na grama. E nas antigas, era só de pai. E nas antigas. Agora vai, dá o seu rolê de XJ6 na praça. Dá um rolezinho aqui. Só pra mim, mano, sentir a moto, curtir, tá ligado? Ó. Nossa, eu lembro de bicicletinha aqui, mano. Isso é zica.
Mano, o Gui tá feliz, sem mancada mesmo. Dá pra ver na cara dele. Só aí chega a brilha. Ah, moleque. Nervoso. Você é louco, moleque. Você tem o sonho de ter uma 150, 125, CJ6, um CB1000. Quando ela tem vontade de ter uma CB1000, mano, acredita. Corre atrás, tá ligado? Que isso aqui não é impossível, mano. Você tem que trabalhar, você tem que batalhar. Não passar por cima de ninguém, mano. Ninguém é melhor que ninguém. E correr atrás. Então foi o seguinte, rapaziada. Eu vou lá pra casa agora. Eu quero agradecer ao Ross pessoalmente. Quero mostrar o carinho que tem por ele. Porque, mano, ele é um cara espetacular demais. Ele foi muito... Mano, foi meu pai praticamente. E eu quero que ele anime vendo a minha felicidade depois que eu andei com a moto. Então, partiu, House. Rapaziada, é o seguinte. Cheguei aqui em casa, já tá de noite. Andei, conversei. Mano, troquei uma ideia. E eu quero agradecer pessoalmente a essa pessoa que, mano, pra mim tá sendo um pai, tá ligado? Que a gente tá conversando há meses já, correndo atrás, indo, buscando. Ross. Ô, Guizão, obrigado. Você é o cara. Você é o cara. Tipo, o Ross tá sendo meu Papai Noel desse ano. Nos 45 do segundo tempo, presente, ele chegou. Presente Natal que você se deu, eu só vim entregar, né? Não, mas o negócio foi louco. Eu conversei até no vídeo, rapaziada. Por que o Ross tá sendo... Meu pai tá sendo um cara. Ele fez... O possível e impossível pra encontrar essa moto. Ele mandou mensagem, ele queria vir no Natal. Eu falei, não, Ross, fica aí, fica tranquilo. Não, eu vou, eu falei, mano, calma. No outro dia você entrega, ele veio de manhãzinha, chegou de... Mano, o Ross fez de tudo pra essa moto aqui. Então agradece o Ross. Porque senão não ia ter moto 2020. Ia ser só em 2021, é, nego. A gente fez o corre todo, eu ia vir dia 25. Mas aí ele falou, vai, dá segurada, vem no dia 26 e tal. Isso, mano, nossa, vamos foi louco. Cheguei aqui, mano. E cara, vim com muito carinho, com muito amor. Vocês são pra mim, a minha família aqui do Paraná. Vocês me sabem bem demais. Eu quero ir pra Goiânia, eu quero ir pra Goiânia. Eu tô esperando lá, agora vocês viram, né, velho. Que só eu venho, mas vocês não vão? Não, agora eu tô me comprometendo. E o Ross tem um projeto novo agora que vai sair no canal dele. Que só saiu no canal do Ross. Que é um presente pra uma pessoa muito especial que vai rolar esse ano, né, no 2021. Então, mano, Ross... Mais uma vez. Não, agora eu quero um abraço. Obrigado, porque valeu, meu irmão. O Ross foi incrível, rapaziada. Vocês viram o vídeo hoje da moto. Eu espero que vocês gostem. Eu quero que vocês curtam a história que vai ter. Essa DJ6 vai ser um bagulho, mano, surreal, tá ligado? Essa moto veio pra parar o rolê, pra mim curtir tudo. Então, vou tirar esse vídeo por aqui. Se você curtiu, não esquece. Deixa o seu like, se inscreve no canal se você não for inscrito. E o mais importante, compartilha esse vídeo com os amigos pra mostrar nossa conquista. E que vocês também podem ter, mano. Sempre sonha e conquista, tá bom? Valeu, falou. Eu sei que seu sonho é ganhar um presente aí, você vai ganhar. Só no canal do Ross que vocês vão entender. Valeu, falou, fui!